sou a Vitória Barbalho, sou engenheira agrônoma, formada em 2016 pela Esalq e sou analista de inteligência de mercado na Spark. A Spark é uma empresa de inteligência competitiva no mercado. A gente fornece informação dos principais cultivos, a gente mensura esses cultivos dentro do Brasil e a gente fornece informações de marketing estratégico para as empresas, para elas saberem como que elas estão indo dentro de cada cultivo, o tamanho desse mercado, o potencial que eles têm de crescimento dentro dos mercados. Eu, como analista, eu faço contato direto, né, com as empresas. Eu forneço essas informações, a gente monta apresentações, faz essas apresentações diretamente com o cliente, levando como que ele está dentro de cada mercado, quais as possibilidades que ele tem de acordo com a necessidade de cada portfólio. Uma das atribuições muito fortes que a gente tem que ter como analista é saber conversar com pessoas de diferentes áreas, saber entender as demandas que cada pessoa tem em relação ao mercado, a entender o que eles estão procurando e saber se relacionar com essas diferentes áreas dentro de cada empresa, porque a gente tem muito contato com o pessoal da parte de inteligência de mercado, das empresas, os clientes, mas a gente também conversa com outras áreas, então a gente precisa saber fazer essa ligação e saber conversar com diferentes pessoas de diferentes regiões, diferentes informações. Saber linkar com tudo que a gente tem disponível no nosso pacote do BIP. A Esalq, ela foi extremamente importante, tanto para o meu desenvolvimento pessoal quanto profissional, por diversos fatores, né? A Esalq, ela é uma escola muito reconhecida no mundo e ela tem muito a oferecer para o aluno, para quem passa por ela, né? Eu não vim de uma família do agro, então ter tido a experiência na Esalq foi extremamente essencial para o meu entendimento do agronegócio como um todo, porque a Esalq, ela dá ferramentas, né, através dos grupos de extensão que ela tem dentro, para você poder entender como o agronegócio funciona em diferentes áreas, né? Não só produção de cultivos, mas para você entender mercado. A gente ali tem tudo na mão, né? Todas as ferramentas. Então, isso foi muito importante para o meu entendimento aqui, que eu preciso de entender diferentes mercados, né? Para entender como funciona cada cultura. E também a questão pessoal, ali a gente tem um grupo muito unido de alunos que moram em República ou moram na casa do estudante. Eu, no caso, morei em República, então foi muito importante para poder ter essa relação de você conhecer diferentes pessoas, saber lidar com pessoas que às vezes você não tem 100% de afinidade, mas você consegue se relacionar, entender as diferenças. Então, ali foi extremamente importante para isso. Também tem a oportunidade de intercâmbio, que foi algo que eu fiz também. Então, a Esalq me proporcionou essa oportunidade para fora do país, conhecer um outro mercado, conhecer uma cultura com um foco de agricultura diferente para poder complementar toda a base que ela já dá ali para a gente. Para quem está entrando na Esalq, né, pensa em fazer parte da universidade, assim, um conselho que eu dou é aproveitar tudo que a universidade tem para oferecer. É uma escola, realmente, você vai aprender muito ali dentro. Ela tem muitos grupos, tem muito suporte para você poder entender mais da agricultura. Então, se você tem interesse ali, você vai ter todas as ferramentas necessárias para poder desenvolver na agricultura. Para quem já está na Esalq, eu acho que é aproveitar muito os momentos que a gente tem ali dentro, porque depois a vida adulta vem e a gente fica com saudades de tudo que a gente viveu. Então, tentar aproveitar também todos os estágios, as festas, porque a Esalq ali, ela vai te ajudar muito na vivência do dia a dia, para você poder entender a agricultura em si e mais tarde entrar no mercado de trabalho.